Aqui mais a galera. E ainda tá pai axé. Tô aqui mais a galera. E ainda tá pai axé. Ela veio lá de Goiânia, eu vou lhe mostrar quem é. E tô aqui com Fabiana. Com ela ninguém se engana, é uma mulher de fé. Eu tô ali com a Lívia, que tá comendo pipoca. Às vezes quando ela não tá mastigando, ela tá bebendo coca. E às vezes tá escondida na Naldinha dentro da toca. Em todo canto ela emboca. E minha nega bonita é essa morenona aqui. Diga que o povo não acredita. Mas minha palavra falando, depois de falar, tá dita. Eu digo que o povo acredita. E agora eu vou lhe falar. Isso é coisa da vida das águas do Ceará. Esse é o tudo do repente que tá no meio da gente. A gente bota é pra quebrar. E Fabiana chegando, é todo dia, todo dia que vai voar. Ah! Ele, caralho!